Fala líder, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou conversar com você sobre o que eu aprendi com o Tony Robbins. Dia 23 de agosto agora, Tony Robbins esteve no Brasil, no Rio de Janeiro, onde ele fez uma apresentação muito incrível, com muito, muito aprendizado. Eu vou trazer aqui para você um resumo disso, qual foi o meu maior aprendizado durante esse evento, a informação que mais impactou a minha vida e mais agregou para mim. Eu vou trazer tudo isso aqui para você de um modo bem simples e fácil, para você utilizar na sua vida também. Mas é claro, antes da gente iniciar esse conteúdo e se aprofundar, se inscreve no canal, clica ali embaixo no botãozinho vermelho para se inscrever e não se esqueça também de clicar em gostei, clique em gostei no vídeo e depois no final deixa o seu comentário. Vai lá e já faz isso agora e já se inscreve no canal. E muito bem, qual que foi então a mensagem central que mais me impactou durante todo esse evento? Todo mundo que estava no evento, assim como todos nós, estamos o quê? Querendo conquistar algo na nossa vida. Nós estamos querendo ter algum tipo de resultado, alcançar algum objetivo ou até mesmo realizar um sonho. Seja no sentido financeiro, no sentido de ter melhores relacionamentos, de se sentir mais feliz, todos nós estamos querendo algo na nossa vida. E se nós queremos conquistar algo, o que que nós precisamos então para poder realizar qualquer tipo de sonho na nossa vida? É muito simples. A fórmula é nós nos tornar pessoas magnéticas. Quando nós somos magnéticos, nós atraímos aquilo que nós queremos na nossa vida. Então, se nós queremos ter sucesso, nós temos que nos tornar magnéticos para atrair o sucesso. Nós queremos mais dinheiro, temos que ter o magnetismo do dinheiro. Se queremos ter melhores relacionamentos, nós temos que nos tornar pessoas magnéticas para ter bons relacionamentos. Quando nós somos magnéticos, nós simplesmente atraímos as coisas para nós. Mas pense na seguinte forma, imagine então duas barras de ferro. Imagina que tem duas barras de ferro. Uma barra de ferro ela é atraída pela outra? Não, elas não são atraídas. Porém, agora se nós pegamos uma dessas barras de ferro e energiza elas, coloca energia nessa barra de ferro, aí então ela se torna magnética. E ela vai lá e atrai a outra barra de ferro. E se nós queremos então nos tornar pessoas magnéticas, o que nós precisamos? Nós precisamos colocar energia dentro de nós. É a energia que está dentro de nós que determina o nosso magnetismo. É a energia que está dentro de nós que determina, que define o que nós vamos atrair na nossa vida. Quem tem uma energia de tristeza, atrai coisas tristes. Quem tem uma energia de prosperidade, atrai prosperidade para a sua vida. Então nós precisamos o quê? Simplesmente conduzir a energia certa dentro de nós. Então, magnetismo nós temos que ter a energia. Mas como que a gente cria a energia do modo resumido? É através do movimento. Então, o movimento na física gera a energia. A energia é igual movimento. Porém, na nossa vida, em nós seres humanos, para a gente se energizar, nós não temos que colocar o dedo na tomada. Não é essa a ideia. Nós precisamos então de um aspecto diferente. Quando a gente fala de energia dentro da programação neurolinguística, quando nós falamos dentro observando o ser humano, nós vamos ter que a energia, na verdade, são os nossos estados ou as nossas emoções. Ou seja, tem um momento onde a gente está feliz, tem um momento onde a gente está triste, que são as nossas emoções, os nossos estados internos. E dependendo como a gente se movimenta, nós geramos algum tipo de estado. Então aqui nós temos energia e a fisiologia. Se nós queremos assumir no controle dos nossos estados, da nossa energia interna, das nossas emoções, nós temos que assumir o controle da nossa fisiologia, ou seja, do nosso corpo, de como a gente se movimenta, de como a gente se expressa, de como é a nossa comunicação verbal, como que é a nossa comunicação facial, as expressões do nosso rosto. E quando a gente assume o controle da nossa fisiologia, nós assumimos o controle dos nossos estados, nós assumimos controle das nossas emoções, então a gente molda a nossa energia e a gente se magnetiza dessa forma. Então, por exemplo, como que isso é na prática, então, Silas? Como que isso funciona de fato na vida? A fisiologia é o nosso corpo, então imagine, pense agora numa pessoa triste, numa pessoa que está sempre deprimida. Você consegue pensar nessa pessoa, imaginar? Se você começar a lembrar dela, é muito provável que você imagine que ela está com os ombros caídos para frente, talvez ela está um pouco corcunda, jogada para frente, ela está com o corpo solto, largado, ela provavelmente anda olhando mais para o chão do que olhando para frente, ou está sempre cabisbaixa, ela fala então num ritmo de voz devagar e às vezes até baixinho. Percebe? Tudo isso é a fisiologia de uma pessoa depressiva. E se você pegar agora e começar a fazer isso, e começar a andar assim, e ficar com a voz mais baixa, se comunicar por algum tempo dessa forma, você assumir essa fisiologia, você também vai entrar no estado de tristeza, num estado depressivo.
E tudo isso daí vai tornar você uma pessoa magnética da depressão. E aí você vai lá e conversa com outra pessoa, a pessoa também começa a contar os problemas dela, você olha para os lugares, ao invés de você ver oportunidades, você só vê desgraça. Por quê? Porque essa energia está dentro de você e você se magnetizou dessa forma. Agora, pensa numa pessoa feliz, pensa numa pessoa alegre. Como que é a postura dessa pessoa? Como que ela se gesticula? Ela movimenta mais aberto, ela fala bastante com as mãos, ela tem um tom de voz mais alto, ela fala mais alto, ela fala mais rápido. Como que essa pessoa mais alegre, com uma energia diferente. Percebe que os movimentos, a fisiologia dela, todo o corpo dela, a expressão facial dela é completamente diferente. E essa pessoa que é mais animada, ela chega num lugar, normalmente ela faz o quê? Ela deixa as pessoas animadas, ou seja, ela magnetiza as pessoas, ela está magnetizada com a felicidade, ela chega perto das pessoas e atrai o lado feliz dessas pessoas. E por isso que é importante nós assumirmos então o controle da nossa fisiologia, para a gente controlar os nossos estados. Porque muitas pessoas chegam em mim e falam: Silas, o meu maior problema é que eu não tenho dinheiro, o meu maior problema é que eu não tenho tempo. Ou seja, as pessoas colocam que faltam coisas para elas que elas não controlam, tipo o tempo, o dinheiro, coisas que estão fora delas. E tudo isso é uma grande baboseira, é uma grande mentira. Falta de dinheiro nunca, nunca é um problema. Qual que é o problema então, Silas? O problema normalmente é a falta de criatividade. Então percebe, o dinheiro, na verdade, se você não tem ele, o que você precisa? Você precisa de um estado de criatividade para conquistar. Quanto você precisa? 50 mil? Ah, eu não tenho. Na verdade, você não tem criatividade para conquistar 50 mil. E a criatividade é um estado, é uma emoção, a paixão. Ah, Silas, eu preciso de 50 mil, eu sei o que tem que fazer, mas não estou animado para fazer. Você não está apaixonado, você não tem um estado de emoção, você não tem uma paixão pelo seu negócio. Ah, Silas, se eu fazer isso, isso, aquilo, eu consigo 50 mil, mas estou desanimado. Não consigo fazer. Então percebe, tudo que você precisa para conquistar, você precisa gerenciar os seus estados, gerenciar as suas emoções, para se tornar uma pessoa magnética em busca disso. Porque é impossível você não ter uma energia dentro de você. Se você ficar sem energia, você está morto. Então a todo momento na sua vida você tem uma energia, a todo momento você está magnetizado e você está atraindo algo. Porém, talvez você está magnetizado para atrair coisas ruins, e tua vida está uma desgraça, está uma porcaria, ou talvez você está magnetizado para atrair coisas boas. Você é uma pessoa feliz? Você é uma pessoa de resultado? Você é uma pessoa de sucesso? E como que você faz então para se magnetizar dessa forma? É simplesmente gerenciando a sua fisiologia, gerenciando a forma como você se comunica, porque com isso você vai gerenciar as suas emoções. E com as emoções certas, você consegue ser criativo, você consegue se apaixonar, você consegue ter ânimo, você consegue ter desejo, você consegue ficar acordado mais tempo fazendo um determinado trabalho, e aí você consegue os resultados que você busca na sua vida. E é nisso que você tem que controlar, se concentrar, naquilo que está sob o seu controle, que são as suas emoções, que são os seus estados. E aqui que é importante, então, a gente justamente gerenciar, de fato, a nossa fisiologia. E um exercício interessante para a gente fazer, para começar a entender melhor a nossa fisiologia, é começar a observar as pessoas que estão perto de nós. Observe as pessoas, você começar a prestar bastante atenção na expressão facial que elas estão fazendo, você começar a se tornar um perito que vai quase conseguir entender o que elas estão pensando. Na verdade, você vai perceber melhor o que elas estão sentindo. Você vai observar a cara das pessoas e vai perceber se elas estão felizes, se elas estão alegres, se elas estão animadas. Quanto mais você observa isso, quanto mais você se concentra nisso, entender como que a fisiologia da pessoa está gerando um estado dentro dela, mais você aprende a entender a importância e como que o nosso corpo, a nossa fisiologia, a nossa expressão facial, expressão corporal, está influenciando no nosso estado interno. Então, o exercício é justamente esse, se concentrar nas pessoas, para que você descubra quem são as pessoas que têm os estados certo. Quem são as pessoas que estão se dando bem na vida? Quem são as pessoas que são felizes? Como que é a fisiologia delas? Quem são as pessoas que estão ganhando bastante dinheiro? Como que é a fisiologia? Como que é a forma que essa pessoa comunica? Como que é a posição corporal dela? Que quando você começar a modelar, copiar e executar esse mesmo tipo de fisiologia, adotar essa fisiologia para você, você vai se magnetizar. E quando você se magnetiza, é uma questão de tempo para você começar a atrair essas coisas na sua vida, atrair os seus resultados. Mas esse daqui foi um insight do modo resumido do que eu aprendi com o Tony Robbins, que o que nós temos que fazer é nos tornar pessoas
magnéticas. E quando nós nos magnetizamos, nós conseguimos então atrair aquilo que nós buscamos. E todos nós somos magnéticos, todos nós estamos magnetizados. Por quê? Porque nós temos energia. Só que talvez você seja magnetizado para coisas ruins e talvez você não está tendo os resultados que você busca. Ou talvez você esteja magnetizado para coisas boas e aí você conquista o que você quer. Mas se você quer assumir o controle dos seus estados, da sua energia, você tem que assumir o controle dos movimentos, porque o movimento gera energia. E no ser humano nós estamos falando de fisiologia. A sua fisiologia, a sua forma de andar, a sua forma de falar, a sua postura corporal, a forma como você se comunica, tudo isso, todos esses movimentos vão gerar o seu estado. E esse estado gera o seu magnetismo. Então controle a sua fisiologia, controle a sua expressão corporal, que dessa forma você magnetiza todo o resto. Essa foi a nossa aula de hoje. Não se esquece de se inscrever no canal. Clica lá, se inscreve, é muito importante pra gente. Se gostou desse vídeo, deixa um comentário, comenta lá o que você achou desse vídeo. Um grande abraço e até mais. Tchau, tchau!